Nossa, negócio quente pra caramba. Fala, galerinha, estou aqui mais uma vez, voltando, né, na verdade, assim, reaparecendo dos mortos. Eu tava resolvendo umas coisas na minha vida, resolvendo umas coisas pra mim, pra vocês também agora também, que o Bardock vai voltar com tudo. E estão com umas coisas novas também. Agora a gente vai estar com parceria com a Konata Story. Eu vou colocar aqui, ó, o link na descrição, vocês podem ver aqui embaixo. Na Konata Story você vai achar lá vários acessórios, vários brincos, cordões, pulseiras, chaveiros, todos artesanais, por exemplo, biscuit. Você pode também pedir para o pessoal fazer alguma coisa para você. Se tem algum anime, algum jogo, algum seriado que você gosta, chega para eles lá, manda para eles a foto e fala assim: eu quero um chaveiro disso aqui. Pega um exemplo, um Alcarininha mesmo, do Legend of Zelda. Ah, eu quero um cordão do Alcarina do Legend of Zelda. Nós já temos isso, mas se você quiser alguma coisa diferente, um chaveiro, um brinco, a gente faz também. Você pede lá, entra aqui no link do Facebook mesmo, manda a foto do objeto que você quer e fala do que tipo de coisa que você quer, que eles fazem. Bem, vocês viram aqui o meu brinquedinho novo, né? O Elmo do Dragonborn, né? Do Skyrim. Muito legal mesmo. Quero que deixe dando pra ver direitinho aí. Muito bonito, cara. Eu comprei esse aqui de um cosmaker lá no evento do iDrops em Patinga. Então, eu não me lembro o nome do cara agora, mas ele é muito bom. Ele fez um cosplay lá, eu vi, ele tá com cosplay do Titã Colossal no Shingeki no Kyojin. Muito legal também, muito engraçado, o cara é muito bom. Eu só não tô lembrando nem agora, desculpa, cara. Mas eu vou colocar no seu nome e o link na descrição aqui embaixo pra pessoal contactar ele, se vocês gostaram mesmo. O cara tem muita coisa legal, cara. E próximo cosplay, já sabe, viu, né? Bem, esse vídeo foi um pouquinho curto, vai ser um pouquinho curtinho mesmo, que é só pra mim pançar aí de vez, assim, da minha caverna, né? Eu toquei hoje com a minha dente de dragão, né, pra fazer um visual legal com o Elm do Skyrim, né? E em breve eu vou estar fazendo um vídeo bonitinho mesmo com a música do Dovahkiin. Com a dente de dragão. Então, pessoal, isso aí. Muito obrigado. Obrigado mesmo. E tô voltando. E vamos ter muita coisa nova e legal. Pode crer. Falou. Eu sou Dragonborn, meu amor. Eu mato dragão. Eu adoro espada grande. Ui.